Vamos de mais informação. Defensoria Pública realiza reunião para alinhar detalhes sobre a Semana Nacional do Registro Civil, que será realizado na segunda semana de maio, em parceria com a Prefeitura Municipal de Presidente Dutra. Balança na tela. A reunião aconteceu no auditório da Prefeitura de Presidente Dutra e serviu para orientar os assistentes sociais sobre a Semana Nacional do Registro Civil, que será realizada na segunda semana de maio no município. O evento é promovido pela Defensoria Pública em parceria com a Prefeitura, através da Secretaria Municipal de Assistência Social. A palestrante convidada foi Ana Júlia, representante da Defensoria Pública Estadual. Segundo ela, o objetivo da realização da Semana Nacional do Registro Civil é promover um esforço concentrado para erradicar o subregistro civil de nascimento em Presidente Dutra e ampliar o acesso à documentação civil básica a todas as pessoas, especialmente para a população socialmente vulnerável. Tanto o registro de nascimento como o RG e o CPF são documentos essenciais para a gente ter acesso às políticas públicas, seja de saúde, da educação, dos planos governamentais. E os estudiosos colocam que seria a falta de informação dessa população e até mesmo a falta de condições financeiras para conseguir requerer esses documentos. A grande parte da população vive numa zona rural, vive em centros distantes do centro, onde tem os cartórios, e por isso dificulta o acesso da população a esses documentos. De acordo com Ana Júlia, os dados de estatísticas do Registro Civil do Censo de 2022 do IBGE, Instituto Brasileiro de Geografia e Estatística, apontam que no Brasil, cerca de 2 milhões e 700 mil pessoas não possuem certidão de nascimento. E esse dado no Maranhão é ainda mais alarmante, porque ele é quase o dobro, ou seja, 4,88% da população hoje no estado do Maranhão tem problema com o subregistro. Presidente Dutra, registra de que forma a senhora tem os dados de subregistro em Presidente Dutra? Presidente Dutra, o IBGE aponta também como dados elevados acima da margem nacional, ou seja, é uma cidade que ainda tem problemas com o subregistro, não só com o subregistro, mas também com todas as demandas do registro público. E por isso a importância dessa palestra, para a conscientização dos profissionais e principalmente para a conscientização da população. A secretária municipal de assistência social, Isabela Marduval, destacou a importância da parceria de sua secretaria com a Defensoria Pública e falou sobre a necessidade de se promover ações que incentivem a realização do registro civil de nascimento, casamento e óbito. Ela destacou ainda a importância do registro civil como um documento fundamental que garante o acesso à cidadania, ao voto, à saúde e à educação. Na verdade, aqui em Presidente Dutra tem uma demanda grande desse tipo de informação. Principalmente quando se trata ali no Cadastro Único, quando é pedida a documentação, a gente percebe que muitos idosos, inclusive, hoje ainda não tem identidade ou CPF, ou certidão mesmo de nascimento, ou se tem, às vezes acontece, de pessoas adulterarem, fraudarem esse tipo de documento e darem entrada em algum benefício em nome daquela pessoa. Isso acontece muito com pessoas idosas. Então, o combate também é relacionado a isso. Presidente Dutra tem, infelizmente, um índice alto relacionado ao subregistro público. A intenção aqui é passar para os assistentes sociais e psicólogos essas informações relacionadas ao registro público. Então, a pessoa tem uma dúvida, às vezes não consegue tirar da defensoria ou no cartório, você consegue tirar também nos CRAs. Assistentes sociais vão ser treinadas, vão estar por dentro do assunto e vão poder tirar essas dúvidas e fazer também em encaminhamentos, não digo encaminhamento formal, mas direcionar para o cartório, para a defensoria, para o judiciário. Nós teremos um evento grande no dia 11, que vai acontecer na Palma, onde faremos uma ação social em parceria com a Defensoria Pública, o município em parceria com a Defensoria Pública, o Judiciário, a Equatorial e o Cartório também de Registro Civil do município. A gente vai tratar sobre, primeiro, o combate ao subregistro público e também a emissão de registro civil, todo o que é de certidão de nascimento, certidão de óbito, de casamento e a importância desse tipo de serviço oferecido aqui no município, porque a gente sabe que tem muita dificuldade na informação relacionada a esse serviço. Sua secretaria pretende expandir, a partir desta reunião e do que vai acontecer no dia 11, outras campanhas para que incentivem as pessoas a se registrarem?
Sim, a intenção é que em todas as ações sociais que fizermos, já ter essa parceria com a Defensoria Pública, que além de trazer essa questão do registro, da Semana Nacional do Registro Público, também fará os atendimentos, né? Ela sai ali da sede e, como nós fazemos essas ações nos interiores, ela mesma vai lá para oferecer o serviço da Defensoria Pública em si. Aí você acompanhou então as informações sobre a Semana Nacional do Registro Civil, que vai acontecer na segunda semana do mês de maio. Você que está acompanhando...